vai você, fale. Get me out of here! Nossa! Ok, let's go! Fire them home! Double kill! Kill! The horse to win! Os caras estão tudo loucos, cara. Get me out of here! Nossa! Que eles foram? Nossa! Dois. Aperte no. O negócio é. Vai lá, Mike, fala de novo. Give me hernia here. Ô, que é aqui? De novo. Give me hernia here. Esse vai no YouTube, cara. Fala aquela veinha que fala que é queijo. De novo pra nós. Fala. Ok, let's go. Give me hernia here. Fire bomb. Como é que é? Fire bomb. Fala aí. Fire bomb. Olho do porco. Push me to Google. Push me to Google. Mata o CTF de uma puta. Push me to Google. Mata o CTF de uma puta. Give me hernia here. Ok, let's go. Harry, vai lá, Júnior, de novo. Tem um corvo em cima da casa, mata! Passe amigo. Sai da frente, cara, sai da frente. Vem na cola. Give me Harry! Vai, fala inglês de novo. Give me Harry Hill! Flower in the home! Nossa. Como é que é? Flora in the hole! Muito massa, cara! Nossa senhora! Esse curso de inglês aqui que a gente tá aprendendo é fantástico! Mas é os cara! Pra que física, né? Não, lógico, imagina! É, ai, que barato! Dá um aproveitar. E aí, o que você acha da tradução, da interpretação deles em inglês, Laís? Maravilhoso, hein? Quase perfeito. Tá bom. It's perfect. Legal. E aí, Dudu, beleza? Ah, peraí, cara. Ó, o cara lá em cima matando mais. Ó, o Divonzir. Maldito. Quem que é Divonzir? Quer dizer, o William? É nome de gente? Nome de vila. Daquelas. Nome de sabão e pedra. Que os caras não moram, se escondem, né? Vai ser roda a risada aqui. Matador Pidumba. Vai, é quem, né? Fala de novo pra nós, em inglês. Vai, Júnior. Come on, Harry Hill! Come on, please! Ah, o carabina, né, porra? Tem que ser, cara. Vai se fuder comigo. Ó o vício! Vai se fuder comigo. Terror, tá. Eu sou terror. Come on! Qual que é o teu nick, o Power? Power Guido. Power Guido, nick tradicional aqui. Power Guido! Power Guido Vito! Vai que é? Ô, Dudu Porco! Leg Vito! Olha o cara te picando na bala, hein, caralho? Isso desce ainda! Ai, caralho. Ai, gente. Olha a bomba! Olha a bomba!
louco, já tô imitando. Tá louco? Vou te matar na bomba de fumaça, caipora. Cadê o cheiro? Nossa senhora. Ah, acabou a bala, que raio! Vamos na faca, vamos na faca! Mata, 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 mata! Ah, caralho! A pistola, João! É, o cara abriu ainda! Tu vem, Davi? Vai, comprou. No flash! Você matou o refém, ô! Refém maldito, se duma! Nossa, nós aqui mendigando dinheiro, ele matou o refém! Ah, é, claro! Vamos dar com centavos, cara! Deixa eu acertar aqui.